quadra de areia, academia ao ar livre, playground e pista de caminhada. Esse é o conceito das areninhas construídas em Itapevi. A primeira funciona no Vitápolis, há um ano. E agora, em setembro, foi a vez do Jardim Ruth, região de Amador Bueno, receber a sua. Sei, maravilhoso. Faltava isso há muito tempo, não sei como. Há muitos anos ninguém teve essa iniciativa. E fico feliz porque quem ganha é a população. Eu nasci, eu cresci, nós jogávamos bola aqui no campinho, nós não tínhamos segurança igual tem agora. Agora ficou ótimo. Precisava mesmo de um espaço desse aqui em Amador, né? Porque as crianças aqui não tinham nada, né? E então estou achando maravilhoso esse espaço. Gostou? Mais 10 serão construídas e a próxima é no Jardim São Carlos. Itapevi, como você nunca viu.